internauta que está ligado e acompanhando as produções da TBS, o Jornal TBS apresenta, hoje à noite, as notícias de última mão, a estreia do programa Passaporte de Viagens e um make-off exclusivo do final de ano da TBS. Então, não perca, né? Isso aí, não perca. Boa noite. Boa noite. Feliz ano novo para você, internauta, que tá ligado aqui na TVS. Como diz o velho ditado popular, uma andorinha só não faz verão. Sabe as palavras que usamos para agradecer todo o seu empenho, dedicação e colaboração durante esse ano que passou. Graças à sua ajuda, fizemos verão, outono, inverno e primavera. Aqui está nossos votos de boa festa e feliz ano novo para você, internauta, amigo. E para toda a sua família. É o que deseja a TVS. Web online. Muito dinheiro no bolso, saúde pra dar e vender. Para os solteiros, sorte no amor. Nenhuma esperança perdida. Para os casados, nenhuma briga. Paz e sossego na vida. Adeus, ano velho. Feliz. É isso aí, meus caros companheiros que estão ligados na programação da TVS. Eu estou aqui com o Gu, que tive a felicidade de convidá-lo e aceitou participar daqui do nosso quadro aqui de programação, com um programa dele, é o Passaporte de Viagem. Fala, Gu, pro pessoal aí, o que você sentiu quando eu te convidei, assim, porque é uma coisa também que você gosta muito, né, viagens. O que você sentiu, assim, você sentiu alguma emoção de compartilhar essas coisas, experiências com o público? Olha, Saul, eu fiquei muito honrado você ter me convidado para participar da sua TV, né, ter uma programação. E eu gosto bastante dessa parte de viagens, de mostrar para as pessoas o quanto é bom viajar, conhecer lugares novos, culturas novas. Espero que vocês gostem desse novo programa. E mandem sugestões também para o e-mail da TVS. É isso aí, boa lembrada, hein, Gu? O e-mail da TVS é tvsal@hotmail.com.br. Tá passando aqui embaixo. E é isso aí, web internauta. Fica ligado. Gu, você tem mais alguma coisa a dizer ao pessoal que te conhece? Quem não te conhece, quem tá agora conhecendo o teu trabalho, o teu programa novo aqui? Isso. Para quem não me conhece, meu nome na realidade é Ulisses, né? Só um apelido. Eu era o Poncho da banda Celestial e de um tempo para cá não tenho feito mais nada, só vivendo normalmente como as pessoas normais vivem. E fazer esse programa vai ser uma experiência nova que quero compartilhar com todos vocês. É isso aí. Nem lembro o tempo de Celestial, né? Nem mesmo. Só na memória mesmo, foi uma época muito boa mesmo. Eu tive a felicidade de participar junto com vocês também, fundando esse grupo maravilhoso, pessoas maravilhosas, mandar um abração, um alô pro pessoal aí, entendeu? Um beijo, né? E foi muita coisa legal que a gente passou junto. Foi mesmo. Muito show, a turnê pela Ilha do Governador, Suruí, mandar um beijo para todo mundo da banda, vou falar nomes porque foi muita gente participou desse enorme sonho que foi a Celestial. Não, Suruí, ou Saci, não esqueço não, hein? Verdade. É isso aí, galera, então obrigado por estar ligado aqui na nossa TV, tá, e fica ligado, hein? Isso aí, gente, não muda de canal não, continua aqui com a gente.